Está aí, sua fila. Quem é meu? Quem? Ai, vai, anda! O Sr. Davi está a fazer aqui o entretenimento enquanto não chegamos ao porto. Uma salva de palmas para eles. Esperamos que possam ser muito melhores. Ainda vão sair os pilotos. Vão ver. Silêncio. Fica na fila. Só por dois minutinhos, que nós vamos ter que sair da posição em que estamos para ir para o outro stand. Okay. Porque este tem que ficar livre, entretanto já acabamos. Está bom, está bom, não. Só um pedido muito rápido, nós vamos ter que sair desta posição do parque para ir para outro parque. Temos que libertar este parque para outro avião. Pedimos só uma pensa, por favor, e que agora temos vestidos. Vamos andar um bocadinho com o avião, tem que estar toda a gente sentada com os dedos apertados, está bem? Obrigado. Genial. É difícil, está cheio, né? We're going to move from our parking position. At the moment, we're going to go to another parking stand. So please go back to your seat and fasten your seat belts. Thank you. Minha querida, se você pode apertar o cinto, se achar. Filme avant, c'est d'être assez chouette dans un stade d'être humain. Ouais. Quand tu fais en direct, tu peux pas filmer. Tu n'as pas qu'à regarder en mémoire. Ouais. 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 Ouais.